Olá, minhas delicinhas da internet, meu nome é Marilyn Jenny e hoje eu vou contar um pouco para vocês de casa a minha experiência no hospital psiquiátrico. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. E eu sempre deixo aqui embaixo, né, na época de formação, vários links, sendo que um deles aí é um link para o pompoarismo, onde você vai ter dicas incríveis de como fortificar a sua vagina. Bom, para quem não sabe, esse ano eu terminei o curso de psicologia, e dentro da psicologia, uma das matérias é a psicopatologia, onde a gente tem que fazer estágio em um hospital psiquiátrico escolhido pela universidade. Para mim foi uma experiência muito intensa, eu nunca tive um contato tão próximo assim com nenhum hospital psiquiátrico. E eu me lembro que o primeiro dia que eu fui para lá, depois que eu saí de lá, eu até chorei, confesso. Uma coisa é a gente ter contato com a loucura nos livros, na teoria. Outra coisa muito diferente é você ver isso na prática. Você vê seres humanos em condições deploráveis, muitas vezes delirando, catatônicos. Enfim, é uma situação muito difícil, sabe? Por isso que na faculdade de psicologia é uma coisa que os professores sempre falam pra gente, desde o início, é que a gente tem que se firmar no que eles chamam de tripé, né? Então você tem que fazer a sua análise pessoal, você tem que estudar, tem a teoria que é muito importante, e também tem a supervisão. Porque se você chega em um lugar desses, sem o mínimo de preparo, sem o mínimo de fundamento, você pode até mesmo despirocar, surtar, porque é um contato com o sofrimento muito grande, sabe? São pessoas que estão com as suas emoções à flor da pele, em situações de muito abandono, de muito descaso. E quando a gente fala descaso, não é só descaso de familiares, é descaso também do estado, né? Os equipamentos de saúde são muito precários. Enfim, para mim foi uma experiência ao mesmo tempo que boa, mas por outro lado, foi uma experiência que me tocou de uma forma muito profunda, sabe? Uma das coisas que eu valorizo bastante é a razão, né? E ver pessoas que não têm mais a sua razão, não têm mais ali o seu raciocínio, que estão completamente fora de si, delirando, muitas vezes até em situações onde coloca em perigo a vida dela, né? Tentativas de suicídios e a vida do outro também. Então é uma situação bem delicada, né? Foi uma experiência bem marcante, diria que foi um divisor de águas também dentro da psicologia para mim, sabe? Da gente perceber a importância do cuidado com o outro, da gente cuidar da nossa saúde mental. Isso que eu quero frisar aqui, né? Todo mundo, se não se cuidar, pode surtar em algum momento, né? A gente cuida muito da nossa saúde física e a gente faz dieta e vai pra academia e compra roupa, mas as pessoas não dão muita atenção à saúde mental. Como que você está cuidando das suas emoções, né? Será que você está engolindo muito sapo? Será que você está ficando muito estressada? Procure uma ajuda terapêutica, uma ajuda de um profissional. Não fique colocando muita coisa dentro de você e coisas que você não consegue e não vai poder carregar, né? Nós não somos Superman ou Superwoman. Então, assim, cuide de você, cuide das suas emoções, sabe? Você não nasceu pra, sei lá, carregar mais fardo do que deveria, porque o fardo do dia a dia já é pesado o suficiente pra gente não chegar nesse estado, porque aquelas pessoas que surtaram, que estão ali naquela situação, são pessoas que estavam algumas semanas atrás, estavam trabalhando, estavam, sabe? E tem muita gente, principalmente em alguns ambientes de trabalho, que são bem nocivos, que são bem hostis, e que se a pessoa não tomar cuidado, ela pira, sabe? Ela surta. Então, assim, cuide de você, faça coisas que vão te proporcionar um bem-estar, sabe? Procure conversar com um profissional quando você sentir que você não está dando conta mais. Isso é muito importante. Então é isso, pessoal. Essa foi a minha experiência no hospital psiquiátrico. Espero que você aí de casa tenha gostado. E se gostou, não se esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. E tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já estará inscrito.
Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau.